Maneirinho, você tinha que ter procurado uma tradução pra ele. Ó, tem coisa ali pra baixo, mas se eu descer eu não subo mais. É mais fácil explorar por aqui primeiro. Ó, se eu descer pra esquerda eu não vou conseguir pular pra direita, eu acho. Acho que eu vou sim. Só não consigo pular da direita para a esquerda. Cara, até agora eu não morri nenhuma vez. Acabei de me zicar. Vou morrer umas 10 vezes só por causa disso nesse game. Ai, ver se eu acho um lugar ali. Aqui aparentemente é uma trap. Eu tava pensando em descer por aqui. Opa, calma. Eu acho que o objetivo é ali embaixo, então vamos por aqui primeiro. Ah. Meu Deus. Mais um discozinho. Quero achar todos agora. Como se eu já não quisesse achar no início. Cara, é o tempo só de vocês pausarem e verem porque. Que eu não vou conseguir ler isso mesmo. O linguador está desconectado. Para usar primeiro você precisa reativar não sei o que lá no botão. Botão, sei lá. Deve ser esse à esquerda ali. Esse aqui. É isso. Segurando pra baixo, mano. Podia gerar caixa outro disco. Eu não vou acionar ainda porque eu quero ver o que acontece se eu não acionar. Das duas. Deu pra ver pelo botãozinho ali. Cara, eu joguei muito maneirinho. Ah, lá deu botões verdes agora.
passar as luzinhas com ele. Pra onde que eu tô indo? Esse documento aqui. Thomas! Ah, finalmente você encontrou o seu caminho, meu abado, elevador. Por favor, espere do outro lado. Não sei se é isso. Cara, eu vou ter que procurar a tradução dessa merda. Droga. Tá, queria ver se essa plataforma ali era fake ou não. Um buraco negro. Bom, meu pulo não vai chegar lá, mesmo tendo dois pulos. Então provavelmente eu vou ter que pegar essa bolinha. Tá, acabei de morrer a primeira vez porque o negócio me puxou e depois me jogou pra frente quando eu tinha apertado o botão de pulo. Ah, tinha uma trap! E saí passando. Dei zonas. Enfim. Nada pra cá. Welcome to the Belgian Institute, Tower 24. Your employee orientation will begin shortly. Mas eu subi o elevador, como é que eu faço? Once inside the facility, please make your way to storage 0-04 to collect your equipment. A matéria está oficialmente fechada. Você... o quê? Enfim. Muito escuro. Loading.